Olá, seja bem-vindo à Conexão Ciência. Nosso convidado de hoje é Ezra Sundfeld, pesquisador da Embrapa, doutor em Engenharia de Alimentos. Obrigada pela sua presença com a gente hoje, doutor Ezra. É um prazer, Juliana. Vamos conversar sobre como a pesquisa científica está trabalhando para melhorar a qualidade do alimento que consumimos. Fique conosco, o Conexão Ciência está no ar. Dados da FAO, Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura, mostram que mais de 12% da população mundial está subnutrida em termos de consumo energético e 26% das crianças de todo o mundo sofrem carência de um ou mais nutrientes. A má nutrição atinge a todos, mesmo aqueles que têm alimentos em quantidade suficiente. Melhorar a qualidade dos alimentos é um dos caminhos para diminuir esse problema. Esdras, a falta de nutrientes ocorre mesmo em populações que se alimentam em quantidade suficiente. Por que isso acontece? Porque a saúde e a boa nutrição não está só na quantidade de alimentos, só na quantidade de energia que se ingere, mas na variedade de comida, na variedade da comida, da dieta, na diversidade de produtos que a gente ingere, porque cada produto ou cada alimento tem uma contribuição a dar para a nutrição de uma forma geral. Esdras, e quais são as consequências de uma alimentação inadequada? Olha, as consequências da alimentação inadequada são muito variadas, mas elas invariavelmente, no médio e longo prazo, envolvem a ocorrência de doenças. Essa é, no final das contas, a grande consequência final. E a relação entre alimentos, saúde e nutrição está sendo ampliada em questão de estudos científicos. Quais são os caminhos que estão sendo seguidos? O que acontece é que há um conjunto bastante importante de evidências de que alimentos têm um efeito importante na saúde. Quer dizer, além da questão de fornecer calorias, existe esse efeito na prevenção de doenças, no aumento da longevidade, na melhoria da qualidade de vida de uma forma geral, né? Então, todo o ferramental da ciência, tanto na área da tecnologia agrícola, quanto na área de ciência e tecnologia de alimentos, na área de ciências da saúde, está sendo colocado à disposição de desenvolver alimentos que sejam melhores sobre esse aspecto também. E quais alimentos que estão sendo pesquisados? Felizmente, nós temos uma biodiversidade no Brasil tremenda, muito favorável a isso. Nós temos pesquisas com frutas, nós temos pesquisas com legumes, com hortaliças, com grãos, com cereais, com produtos de origem animal, como leite, por exemplo. Então, a diversidade é muito grande, felizmente. E o que se busca nessas pesquisas? Quais os resultados que vocês esperam? Nós buscamos, fundamentalmente, melhorar os alimentos sob o ponto de vista nutricional, né? Aumentando alguns compostos que são importantes e, em alguns casos, diminuindo outros compostos que são deletérios à saúde. Então, por exemplo, fatores antinutricionais que fazem mal à saúde, alguns compostos que causam alergias, esses têm que ser reduzidos. Quando você olha vitaminas, minerais, são compostos que têm que ser aumentados. Então, o trabalho da pesquisa é justamente balancear isso, procurar aumentar os componentes que fazem bem em alguns alimentos, e reduzir os alguns componentes que fazem mal em outros alimentos. Esses estudos, eles trazem uma nova fronteira do conhecimento, já que envolve as chamadas ciências ômicas. Uhum. O que isso traz de novo para a pesquisa? O que ela representa? Isso é um ferramental bastante importante no conhecimento do metabolismo das plantas, né? De como as plantas se organizam no ponto de vista do seu metabolismo para produzir os compostos que fazem bem ou fazem mal. Então, conhecendo esses metabolismos, a ciência ganha novas ferramentas para modificar o metabolismo das plantas de modo que elas forneçam alimentos mais saudáveis. Essa é a grande questão, essa é a estratégia, essa é a questão de fundo. Você pode citar para a gente, Esdras, alguns exemplos de alimentos que estão sendo pesquisados que já têm uma propensão a ter resultados próximos, que podem afetar a nossa saúde? A gente tem várias frutas brasileiras que estão sendo estudadas, tem compostos antioxidantes, que os testes indicam que são resultados muito promissores, né? Então, esses são alguns. Eu já comentei o caso da presença de fibras, que é alguma coisa que já foi demonstrada que tem um efeito benéfico. Existem alguns compostos, por exemplo, da uva e do vinho, que foram demonstrados no exterior, que também tem um efeito benéfico à saúde. Então, eu diria que no Brasil, as frutas são as que estão mais perto.
Nós estamos numa escala intermediária de pesquisa e acredito que dentro de mais alguns anos a gente vai ter a comprovação científica de que várias delas efetivamente causam um efeito positivo à saúde. Quais as frutas estão no foco da pesquisa? Olha, tem uma variedade grande. Por exemplo, você tem acerola, que é vitamina C, você tem várias frutas da Amazônia, né, que estão sendo estudadas nessa perspectiva. E a gente tem alguma expectativa em relação ao tempo em que as pesquisas já vão estar disponíveis e prontas para o consumo? O que acontece? As pesquisas já vêm ocorrendo há muito tempo, né? A Embrapa foi criada há um pouco mais de 40 anos e o desafio inicial no Brasil era aumentar a oferta de alimentos. Porque nós não tínhamos alimentos, nós éramos importadores de alimentos. Ao longo do tempo a ciência evoluiu e os nossos desafios hoje são um pouco diferentes. Evoluíram no sentido de melhorar a qualidade, não é? Então eu diria o seguinte, já há resultados, né? E ao longo do tempo, à medida agora que nos próximos 10, 15, 20 anos, a tendência é que esses resultados aumentem em volume e a velocidade de obtenção desses resultados de pesquisa seja diminuída. Essa é a minha percepção. E no caso, com essa questão de melhorar a qualidade dos nossos alimentos, isso tem um reflexo sobre a saúde pública de uma forma geral? Sem dúvida. Eu diria o seguinte, que o grande beneficiário desse processo somos nós, consumidores. Melhor qualidade de vida, maior longevidade, né? Isso de um lado. De outro lado, a gente também tem um benefício na redução de gastos com saúde pública. Nós ficaremos menos doentes, o governo gastará menos com a cura, né? E nós viveremos mais e melhor. E a questão das necessidades especiais, que você já até citou, a questão dos diabéticos, das pessoas com intolerância a algum tipo de alimento, a pesquisa também pode contribuir para essas pessoas terem uma qualidade de vida melhor? Certamente. Existem vários trabalhos sendo orientados no sentido de, por exemplo, a redução do teor de açúcar em alimentos, teor de sal em alimentos, né? E também na redução de alguns compostos como glúten, né? Tem gente que é alérgica a glúten, assim como tem gente que é alérgica à lactose. Então, estratégias tecnológicas para reduzir ou eliminar esses componentes de alimentos. Isso é dirigido para essas pessoas que têm deficiências orgânicas específicas. O aumento da pesquisa nessa área de alimentação, ela também reflete uma maior preocupação das pessoas em relação à sua alimentação? Certamente sim. Como consumidores, quando você olha o mundo, as pessoas estão preocupadas, estão cada vez mais informadas, elas querem um conjunto de coisas. Alimento tem que ser bom, tem que ser gostoso, tem que ser bonito, ele tem que nutrir. Então essa percepção é cada vez mais clara e cada vez mais intensa nas pessoas, né? A mídia aí representa um papel importante porque comunica muito essas questões de necessidade, o que deve ser feito, o que não deve ser feito, o que é saudável, o que não é. E alimentação associada a práticas físicas, a uma vida não sedentária, é o futuro em termos de qualidade de vida. Mas, ao mesmo tempo, a gente vê um problema crescente, que é a questão da obesidade. A gente, sim, não tinha tanto esse problema, pelo menos não era tão evidente. Sim. Isso também mostra que a questão da preocupação, ela tem algum limite. Ela tem um limite. Eu sou um exemplo de obeso, certo? Pois muito bem. Por que que eu sou obeso? Porque, fundamentalmente, eu consumo mais energia do que eu gasto, não é? Aí o organismo acumula. Isso sempre foi assim, historicamente. A gente funciona dessa forma. Então, eu tenho duas formas de fazer isso, de reduzir o peso. Uma é reduzindo a ingesta, o que eu como, outra é gastando mais energia fazendo exercício, né? E claro que também comendo melhor. Então, combinando essas estratégias ao nosso modo de vida, a gente consegue viver mais e melhor, né? Mas nesse caso, as pesquisas podem ajudar a combater a obesidade, que é um problema mundial crescente? Existe uma abordagem mais voltada para as questões de dieta, ou seja, de alimentação, e existem pesquisas voltadas para uma abordagem médica, né? Aí é um caso a caso, dependendo da situação de cada indivíduo, pode ser uma questão de que a dieta resolve, pode ser uma questão que realmente vai necessitar um tratamento médico, ou pode ser uma combinação das duas coisas, né? Isso realmente, cada caso é um caso. E no caso, a gente ouve muitas questões relacionadas a alimentos que fazem bem no dia e no outro a gente tem alguma dúvida e aquilo é sempre colocado em xeque, o ovo, o café, são casos típicos, né? É verdade. Como ficam essas questões? Isso aí é decorrência do avanço da ciência. Realmente a gente continua trabalhando o nosso ferramental de trabalho melhora, né? Então, as nossas conclusões são cada vez mais próximas daquilo que a gente poderia chamar de realidade. Uhum. Não é? Mas nada impede que ao longo do caminho, por um acidente de percurso, a gente tenha uma
tire uma conclusão equivocada. Mas o importante é que a ciência continua. E depois de amanhã, isso é corrigido. Né? Então, é assim que funciona o nosso negócio. E aí, existem alguns mitos ainda que precisam ser esclarecidos ou a ciência já está em outro estágio? Eu acho que mitos, os que nós conhecemos são poucos em relação àqueles que virão. Não é? Então, eu, nesse sentido, eu acho que o futuro vai ser mais complexo pelo aumento da diversidade daquilo que a gente come, né? E por outras questões associadas, por exemplo, a poluição, mudança de temperatura, enfim, o entorno do planeta vai mudar bastante. Isso certamente terá um impacto na maneira como a gente vive e como o nosso organismo reage a isso. Então, os mitos, outros virão. E a gente tem algumas certezas que a gente pode destacar nessa questão da alimentação relacionada à saúde? Olha, certezas como cientista tem muito poucas, não é? Uma delas é que a gente pode dar uma contribuição efetiva nesse sentido. Como eu falei, o alimento, a função, princípio inicial dele é garantir energia para o funcionamento do organismo e aportar um conjunto de nutrientes que também é essencial ao funcionamento do organismo. Eu acredito mesmo que nós poderíamos dar um passo além através dos alimentos funcionais e agregar benefícios à saúde, diminuir riscos da ocorrência de doença, trabalhando ciência em alimentos. Isso eu acho que é uma aposta que dá para fazer com alguma segurança. Esdras, como que começa uma pesquisa com alimento? O que desperta atenção para um determinado alimento para que se inicie uma pesquisa? Normalmente, uma pesquisa se inicia com um problema. Você identifica um problema e você procura resolvê-lo. Nesse caso em particular dessa relação alimentos, nutrição e saúde, esse é um componente muito interessante, que é uma informação que você tem basicamente de caráter cultural. Você já deve ter ouvido várias vezes que das avós, bisavós e tal. Olha, tá, o que você está? Ah, estou com dor de cabeça e tal, estou com dor de barriga, alguma coisa dessa, algum quadro dessa natureza. Sempre há uma receita. Olha, come isso aqui que faz bem, come aquilo que faz bem. Essa é uma outra pista importante. Porque essa questão do faz bem ou faz mal, ela sempre está associada para a pesquisa a alguns componentes químicos que estão nos alimentos. Então, é mais ou menos dessa forma. Ou por um problema específico. Né? Exemplo, eu sou alérgico a glúten. Bom, então está claro, se eu sou alérgico a glúten, o meu problema é, eu tenho que comer um alimento sem glúten. Como retirar o glúten do alimento? Né? Então, é mais ou menos assim que a coisa funciona. Então, a gente pode dizer que a pesquisa serve para comprovar aquilo que o conhecimento tradicional, o conhecimento popular já vem dizendo. Mais ou menos, porque às vezes nós temos os mitos. Né? A gente estava discutindo agora há pouco a história do faz bem, faz mal. Né? Então, essa coisa é bem mais complexa e às vezes funciona, às vezes não funciona. E existe algum órgão para liberar as pesquisas com alimento? A gente tem que pedir autorização para começar uma pesquisa? Não há necessidade disso. O que há, por exemplo, se eu vou trabalhar recursos naturais, recursos da Amazônia, há uma preocupação em preservação dos nossos recursos genéticos. Então, eu preciso ter uma autorização para pegar uma fruta da Amazônia, um produto alimentar amazônico para trabalhar. Isso é uma autorização. Outra coisa é outra ponta. Quando eu vou fazer pesquisa, por exemplo, que não é o caso da Embrapa, mas na área médica existe um conjunto enorme de regulamentos que tem que ser seguidos para você fazer pesquisa com seres humanos. Né? E quais são as técnicas utilizadas pelos pesquisadores para melhorar a qualidade nutricional dos alimentos? Nós temos um conjunto enorme de ferramentas que estão hoje à disposição. Não é? Você mencionou as ciências ômicas. Essa é uma ferramenta moderna, mas tem um potencial enorme. Né? Melhoramento genético convencional, que é o que nós temos mais utilizado. Né? Você faz cruzamentos entre plantas e obtém variedades com maior teor disso ou daquilo. Essa é uma maneira. Outra, a preocupação com os processos em que você produz os alimentos, a tecnologia agrícola empregada. Né? Qualidade, vamos dizer assim, a adubação tem um efeito importante, os tratos agrícolas também podem ter um efeito importante em algumas situações, então isso também é trabalhado. Mais à frente você tem as questões associadas ao processamento de alimentos, onde você tem a oportunidade de trabalhar não só a questão de não deixar destruir os componentes benéficos, como biofortificar alimentos adicionando nutrientes que eventualmente não estejam presentes. Não é? E lá mais para frente nós temos que fazer os estudos de comprovação, como você estava mencionando anteriormente, de que efetivamente você tem um efeito na saúde. Aí você tem desde os testes de bancada no laboratório, com plaquinhas, etc. e tal, passando por pequenos animais, depois chegando lá no final, seres humanos, demonstrando que efetivamente isso funciona. Então, essa é mais ou menos a cadeia envolvida, ou cadeia em C&T envolvida nesse processo. E no caso, a transgenia também é uma técnica utilizada para o melhoramento dos alimentos? A transgenia, ela é uma técnica
disponível, conhecida e pode ser utilizada para diferentes finalidades. Ela não vem sendo utilizada para esse fim hoje. Ela está sendo empregada mais para você reduzir para você ter resistência a pragas, resistência a doenças, resistência ao estresse hídrico, quer dizer, a situações de maior interesse na tecnologia agrícola e menos na tecnologia, digamos assim, de alimentos ou na nutrição. Na nutrição, a gente tem adotado estratégias clássicas de melhoramento, quer dizer, cruzamento de plantas, como eu falei, isso é convencional. A biofortificação também tem sido uma estratégia convencional. Então, é isso que tem acontecido. Transgenia não tem sido empregada para essa finalidade. Essas, você falou em alimentos funcionais. Sim. E alimentos biofortificados. Sim. Tem diferença? Qual a diferença entre eles? Na verdade, o biofortificado é um alimento que, de alguma maneira, teve um nutriente adicionado. Bom, como ele foi adicionado, existem pelo menos duas maneiras. Você pode adicioná-lo, pode ser uma vitamina, que você adiciona num processamento de alimentos com produto químico, ou você pode desenvolver uma cultivar de um alimento que ela é naturalmente, tem mais vitaminas, por exemplo, que uma variedade convencional. Então, são duas estratégias de biofortificação, vão dar alimentos biofortificados. Bom, o que é o funcional? O funcional é um alimento que, além das funções de aportar caloria, além da função de nutrir, ele contém alguns componentes na sua formulação que promovem a saúde. Então, essa é a diferença. Então, o que acontece? Eu posso ter um biofortificado, que é um alimento funcional. Mas não necessariamente todo alimento biofortificado é funcional. Né? Então, para ser funcional, ele tem que promover, ele tem que ter um impacto positivo na saúde humana, ajudando a prevenir riscos da ocorrência de doença. Você falou de forma geral como são feitos os testes, como é toda a cadeia da produção de um novo alimento. Sim. Mas os testes para comprovar que aquele alimento tem algum teor a mais de determinado composto, como ele é feito? Existem, bom, dependendo do composto, você tem instrumental analítico clássico, análises químicas, que comprovam se você tem mais disso, menos daquilo, em vitaminas, minerais, proteínas, antioxidantes, quer dizer, esses são métodos fundamentalmente de base química. Eles te darão informação de tem mais, tem menos, qual é a estrutura desse ou daquele composto. Né? Esses são testes químicos. Seriam como análises laboratoriais. Perfeito. E depois vem os testes de caráter mais biológico, que aí envolve comer o elemento, a comida, e verificar o efeito biológico que ele vai causar. Seja em pequenos animais, enfim. E como, como são feitos esses testes, por exemplo? A pessoa vai ingerir um alimento e você tem que comprovar que aquele alimento realmente tem um impacto diferenciado no organismo. Eles são feitos dessa forma. Você começa no laboratório, sempre no laboratório. E muitos dos produtos, vamos dizer assim, morrem ali mesmo. Porque você não consegue provar no laboratório que você tem um efeito. Né, em sistemas que mais ou menos, eles imitam o funcionamento do organismo humano. Então você faz isso no laboratório, não teve resultado, esquece. Bom, deu certo, tem potencial, opa, vamos para o próximo degrau. Vamos fazer testes com ratos, vamos fazer testes com coelhos, com porcos, com macacos, etc. Estou falando de anos de pesquisa. Lá no final, se todos esses testes derem favorável, é que eu vou chegar no consumo humano. Então, é realmente uma cadeia bastante longa de testes para garantir que você tem um efeito. E essas pesquisas precisam envolver profissionais da saúde além dos melhoristas? Certamente sim. O que acontece? A Embrapa é uma empresa que tem uma tradição na pesquisa agrícola, na pesquisa agroindustrial. Então, nós entendemos muito de produzir alimentos no campo, de processá-los de uma forma adequada, de armazená-los, etc. e tal. Porém, nós não temos o componente médico, por exemplo. Então, uma das nossas estratégias, como empresa que ao longo dos anos aprendeu a trabalhar em rede, né, com muitos parceiros, essa é a nossa maneira de trabalhar, para a gente poder desenvolver pesquisas nessa área, a gente está se associando a grupos de excelência na área médica. A gente entende que eles são os especialistas e eles têm que aportar competência e realizar esses tipos de testes. Então, nós trabalhamos de forma articulada, em cooperação, para que lá no final a gente tenha um produto com garantia segurada, bom para a saúde e tudo certo. Compondo competências. Nós não pretendemos entrar na pesquisa em área médica, que seria absolutamente fora de propósito e fora da nossa missão também. Mas, no caso, o envolvimento dos profissionais está sendo feito por meio de outras instituições parceiras. Exatamente. Nós temos projetos que as envolvem
né, no desenvolvimento desses produtos. Trabalhamos juntos. Existem níveis diferentes de dificuldade para pesquisa de alimentos? Existe algum alimento que tem mais dificuldade para ser pesquisado que outros? Eu acho que o que define a complexidade não é o tipo do alimento, mas o tipo de problema que você quer resolver. Existem algumas situações onde realmente a situação é complexa, porque o metabolismo da planta é muito complicado, onde não se conhece o suficiente, ou porque determinadas qualidades que você quer alterar, né, são mais difíceis que outras, né? Então, é isso que define, né, a complexidade. Não o produto em si, mas o tipo de problema que você quer resolver. No caso, você falou que tem os compostos que a gente deseja aumentar e tem outros que a gente deseja diminuir. Uhum. As pesquisas são voltadas para quais compostos que a gente tem que inserir nos alimentos, na nossa alimentação do dia a dia, para dar uma diferença na nossa saúde? A Embrapa tem procurado focar pelo menos quatro. Quer dizer, nós estamos muito preocupados com vitaminas, nós estamos preocupados com minerais, que são micronutrientes muito importantes, a gente está preocupado com proteínas, né? E a gente também está preocupado com alguns ácidos graxos, que são componentes de gorduras, mas são ácidos graxos essenciais. Então, esses quatro, nós estamos muito preocupados em adicionar, e há um esforço em curso nesse sentido. Esdras, uma vez finalizada a pesquisa, qual o caminho para que esses alimentos cheguem à mesa dos consumidores? O caminho é o caminho que os resultados de pesquisa usualmente seguem, que é a comunicação, que é a transferência de tecnologia. Então, dependendo do tipo de resultado, dependendo do tipo de público, a gente usa uma estratégia. Por exemplo, tudo isso que nós estamos conversando poderá resultar em quê? Em matérias-primas agrícolas melhores, mais adequadas, né? Isso seguirá o caminho de todos os produtos agrícolas que a Embrapa vem desenvolvendo ao longo de 40 anos. Isso vai chegar ao produtor via extensão rural, via sementes, via mudas convencional. Bom, se for um produto processado, o caminho é um pouco diferente, porque o mercado agora são as indústrias. Então, nós seguiremos a estratégia de nos reunir com as indústrias, demonstrar o produto, mostrar que ele é seguro, etc. Tal. Então, dependendo do cliente, dependendo do mercado, a gente usa uma outra estratégia, mas invariavelmente através de estratégia de transferência de tecnologia e comunicação. Então, existe uma participação importante da agroindústria e do agronegócio para que esses alimentos se tornem mais populares nas nossas mesas. Sem dúvida. O que tem acontecido? A população brasileira hoje é 85% urbana. No passado era mais ou menos 1 para 1, 6 a 6, não é? Isso de um lado. Nós estamos ficando, por enquanto não, mas logo, logo estaremos bem mais velhos, não é? Então você tem muito mais gente com uma necessidade alimentar diferenciada vivendo na cidade, não é? Então os problemas de alimentar esse povo, né, não são triviais e envolverão necessariamente os alimentos processados, né? Além dos alimentos que a gente chama naturais, né, ou minimamente processados. Hortaliças, que você vai no supermercado hoje, você tem uma variedade enorme, tudo lavado, já embalado e tal. Esse é um segmento também importante. Então, a agroindústria, os produtores agrícolas têm um papel central nesse negócio, porque alimento é produto da cadeia agropecuária. Alimento é produto do agronegócio. Esdras, muito obrigada por esses esclarecimentos que você trouxe para a gente hoje. Prazer, Juliana. Muito obrigado pela oportunidade. E o Conexão Ciências chega ao fim. Você pode conferir na página da EBC na internet os dias e horários das reprises, ou, se preferir, na página da Embrapa. Assista ao programa também no canal da NBR no YouTube. Obrigada pela companhia e até a próxima.